Um, dois, ai. Seu amiguinho. Dois, três e... Para de balançar a pipa, Renata, vai balançar a câmera também. E aí, chipis? Como é que vocês estão? Mano, eu vou fazer um vídeo diferente hoje. Nossa, tá passando um gavião, mano. Que lindo, olha, olha, grava, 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 que lindo. Caraca, mano. Passou pertinho. Ai, tá. Pipa. Gente, é o seguinte. Eu resolvi fazer um vídeo diferenciado pra vocês. Pra causar uma reflexão e pá sobre a pipa. Logo mais, vamos estar de volta com tudo. Na temporada é muito vídeo e muita pipa, entendeu? Então já vai deixando um like aí, mano. Um beijo e até mais. Cercas branca, uma seringueira com balança, desbrincando pipa, cercado de criança. O que é a pipa pra você? Para alguns, a pipa é apenas um brinquedo que fez ou não parte de sua infância. É algo que não tem mais sentido praticar e é sem graça. Para outros, a pipa é tudo. Um divertimento, uma terapia e até mesmo um modo de levar a vida. Independentemente da idade, sexo ou necessidade física e mental. Na infância, muitos eram loucos, fanáticos por pipa. E com o passar do tempo, surgiram muitas responsabilidades, muitos compromissos, fazendo com que essas pessoas se afastassem da pipa e, ao invés de incentivar essa arte, passaram a questionar, dizendo trazer riscos à vida humana, proibindo seus filhos de darem seguimento a uma brincadeira tão saudável e que os fazia tão felizes antigamente. Mas pra você, o que é a pipa? Vou dar a minha humilde opinião. A pipa é uma brincadeira que, levada a sério, pode ser considerada um esporte e uma cultura. Não digo isso porque eu tenho um canal de pipa. Digo isso porque eu amo a pipa. Ela sempre esteve presente em minha vida, fazendo com que eu esquecesse dos problemas e fugisse um pouco da realidade. A alegria em cortar alguém e gritar af. A alegria em estar rodeada de amigos dispostos a se divertirem. Isso foi o que eu sempre quis e sonhei. Muitos sonham em ser médico, advogado e até engenheiro. Eu apenas sonho em ter sempre a pipa presente em minha vida. Sonho que não acabem com essa nossa cultura, capaz de fornecer muita alegria. Querendo ou não, lutamos todo dia contra a sociedade hipócrita, incapaz de reconhecer a força de uma folha de seda com algumas varetas. Pessoas que não deixam seus filhos descobrirem o que é infância de verdade. Preferem deixar seus filhos diante de computadores, videogames, celulares, só para não darem trabalho. Mas aí eu te pergunto, essas crianças estão vivendo de verdade? Uma criança que vive dentro de casa, não brinca de pega-pega, esconde-esconde, polícia ladrão e pipa na rua, é capaz de dizer que aproveitou a infância? Me sinto completamente realizada, vendo a admiração e o reconhecimento que tenho por onde passo. Vendo lojas enormes, com tudo quanto é tipo de pipa, de linha e tudo mais. Isso sim é evolução. Hoje, a pipa é o ganha-pão e o passatempo de muitos. Pais de família soltando pipa com seus filhos em festivais, com o céu colorido, criançada correndo, sorrindo, gritando, pulando. Tudo isso por causa de pipa. Eu consigo lembrar completamente da minha infância. Eu, meu pai, meus amigos, todo mundo soltando pipa, comendo aquele churrasco que é de lei, né? Isso sim é uma infância de verdade. E não para por aqui. Não é só na infância que podemos ter isso. É na fase adulta, idosos também podem, todos podem. Esse não é o Brasil que eu quero, é o mundo. Um mundo que dê valor às pequenas coisas que se tornam grandiosas. Às vezes, o que te fere por fora é o que mais te faz sentir bem internamente. Digo isso quando olho para os meus dedos e vejo todos os cortes e cicatrizes que tenho. Que me trouxe momentos de alegria, amizades e até mesmo frustração. Mas eu jamais imaginei ter sensações como essas através de uma folha de papel. Tudo necessário para me tornar uma pessoa melhor e mais forte. Obrigado à pipa por existir e obrigado amantes da pipa por não desistirem dela.
Se você se identificou com esse vídeo, compartilha com seus amigos e familiares e mostra o que você acha realmente da Pipa. Um beijo e até o próximo vídeo.